ele vai para todo. Ai, ali é pá. Espera, deixa aquele passar. Oh, what the fuck? O que é que a gaja está aqui a fazer? Uma já está down. Oh my god, esse bloco dos... Oh my... Ah, esses fucking golems tiraram uma triple. Fuck, it's fucking golem. Vamos matar. Pera. Eu vi aquela e sei que está ali. Pera. Oh my god, esse Thumbkin joga tão mal. Mete logo o shield, faz isso. Toma, bora. Holy shit! Vou mandar o último no meio dos gajos. Ah, já tem, já. Ah, eu não tenho mana, manda-lhe cenas. Eu nem vou comentar. Vai! Isso mesmo! Confia em mim, o Zé. Pip! Pera, double. Ah, fixe. Não flashes. Flip. Ok, and now. Epa, fucking minions, meu. Lápis. Who cares now? What's up bro? I just saved your fucking life. Biayach. E Stileta Penta, mas... Stileta Penta, mas salvei a vida, pronto.